Fala aí galera do canal. No vídeo de hoje eu gostaria de anunciar para vocês que provavelmente eu vou voltar com o canal nesse fim de ano e nesse começo de 2022 por conta das férias. Então, arranjei um tempo para poder me dedicar um pouco mais a fazer vídeos aqui no canal. É uma coisa que me distrai, uma coisa que me deixa um pouco mais feliz, né? Tá podendo gravar as coisas aqui, arrumar algo para fazer para não ficar o tempo todo sem fazer nada. E eu fiz um aprimoramento aqui no setup. Vocês devem ter percebido que tá claro pra caramba aqui. Eu comprei um ring light, né? Eu vi que o pessoal fala, não, o ring light melhora a imagem e tal, porque quanto mais luz tem, a imagem fica mais nítida, mais, né? Todo esse lance aí. E realmente, cara, é uma coisa que melhorou muito a imagem. E ele chegou hoje, então já estou aproveitando para poder gravar esse vídeo para fazer um test drive aí para ver se ele realmente é bom. E até onde eu estou percebendo, eu estou gostando bastante, né? E cara, nesse vídeo aqui, eu quero fazer um react com vocês do vídeo, do trailer, mais especificamente do Elden Ring, que é um jogo aí, o Dark Souls 4, sacanagem. É um jogo aí da From Software, né, do Miyazaki com o George Martin, que é o criador da série Game of Thrones, série totalmente prestigiada aí, fez muito sucesso. E é um jogo que eu estou esperando muito para o ano que vem, né? Ele vai sair dia 25 aí de fevereiro de 2022. E, cara, eu espero que esse jogo seja muito bom, porque eu estou hypando bastante ele. Eu estou com um pouco de receio de hypar as coisas ultimamente por conta do Cyberpunk, né? Foi a última coisa que eu hypei assim muito. E deu no que deu, né? Até hoje o jogo está injogável praticamente. Apesar de eu ter platinado ele no PlayStation 4 Slim, né? Quase quebrando o videogame toda a noite por conta dos problemas que ele tinha. Mas, né, eu não posso deixar de admitir que ele foi um fracasso e, né, a CD ela totalmente acabou com o que ela tinha prometido com o pessoal. E, né, as ações caíram, a confiança caiu. E, né, eu acho que só um The Witcher 4 e olhe lá para poder reconquistar a confiança do público. Mas esse vídeo aqui não é sobre Cyberpunk. Vamos então fazer o react do Elden Ring, novo jogo da From Software. Bora! Peggy 16. 16 anos. Olha os brabo aí, Miyazaki e George Martin. Bom, essa aí, essa moça que apareceu, provavelmente é a Fire Keeper, né? Que vai upar a gente e fazer todo esse lance que tem em todos os jogos da franquia Souls, Demon Souls, Dark Souls, Bloodborne e tal. E ali também tem um corcel, né? É uma montaria. Deixa eu voltar um pouco mais. No começo aparece. Aí, ó. É a montaria do jogo. Porque como o jogo é mundo aberto, o mapa vai ser gigante, né? Tanto é que o mapa já foi até revelado que hoje é dia. Deixa eu ver aqui, hoje é dia 12. Dia 12 já foi liberada a beta fechada do jogo, né? Para quem fez a inscrição e ganhou o código, que não foi o meu caso, eu fiz a inscrição mas não recebi o código, infelizmente, já tá podendo jogar. Então já tem uma área do mapa liberada, tal, você já consegue matar alguns bosses disponíveis na beta e também adquirir o cavalo, né? O corcelzinho para você poder andar pelo mapa. Né, ele facilita muito a locomoção, tanto que você pode lutar em cima dele, fazer um combate a cavalo, você pode pular com o cavalo, se não me engano ele tem pulo duplo, e tem alguns lugares no mapa que tem tipo um elevador de ar que joga o cavalo para cima, assim. Então ele facilita bastante a locomoção no jogo. Bonita a árvore, né? The Golden Order is broken to its core. O nosso personagem aí. Aí o corcel. Só cenário brabo, né, cara? Porra,
Que da hora, cara. O combate a cavalo. Esse castelo, cara. Maneiro, fala tu. Magia. Aí o elevadorzinho. Combat Souls. Olha o Gutsy, olha o Gutsy. Sacanagem, pô, sacanagem. Calma lá, não fica bravo. PVP ao Sith. Sith não, né? Sith, sei lá. Aquele dragão do Dark Souls 1. Eu sei que não é o dragão em si, é. Só lembrei dele. Que é um dragão. Cara, eu espero muito que esse boss aí. Esse boss ele apareceu umas 500 vezes já nesse trailer, falando, fazendo animação, mostrando cutscene. Eu espero muito que não seja o boss final do jogo. Eu acho que não é, muito provavelmente. Espero que não. Pelo amor de Deus, cara, não vai me dar uma dessa. Igual a CD mostrou o Jack morrendo lá no trailer do Cyberpunk, lá e aconteceu isso no jogo também. É sacanagem, né, cara? Mostrar uma coisa dessa. Você se apega pelo boneco, o cara morre no, porra, no começo do jogo, spoilado ainda. Sacanagem, pô. Espero muito que esse personagem aí, que esse boss aí, parece ser um boss, né? Não seja, nossa, super importante pra história. Fique mostrando tudo, as cutscenes já dele, antes do tempo. É. Cara, às vezes eu sou adepto a não assistir trailer das coisas, cara. Por exemplo, vai sair o Homem-Aranha novo aí. O Sem Volta Pra Casa, né? Uma coisa assim, se eu não me engano. É, cara, o tanto de hype que estão colocando em os três Homem-Aranha, né? O Tobey, o Tom Holland e o Andrew Garfield. Que eu não quero ver o trailer, se sair um trailer, tá ligado? Só que é impossível você não ficar sabendo se vai ter ou não, caso saia um trailer que mostre isso. Porque a internet tá totalmente contaminada já com esse lance. É todo mundo louco pra saber se vai ter ou não e tal. Então é meio que você não consegue se isolar. Só se excluir todas as redes sociais e olhe lá ainda se você vai ficar prevenido disso. E, cara, isso estraga a experiência, sabe? Não que estraga totalmente a sua experiência, que você vai saber como que vai se desenvolver o filme, o que vai acontecer pra os três Homem-Aranha se juntarem, dando um exemplo do Homem-Aranha, pra eles se juntarem, tá? O multiverso que, sei lá, abriu e tal, como que eles foram parar na realidade do Tom, do Spider do Tom. Só que já deixa você meio assim, você já sabe o que vai acontecer aquilo, então você fica esperando acontecer, sabe? Se você não sabe, você vai, né, com a cabeça aberta, ela fala, não, vamos ver o que, que vai ser, né? Então, em jogo, eu acho isso meio paia também, cara. Você mostrar já um boss muito pra frente do jogo, ou uma cena que pode acarretar em um super spoiler, sabe? Então, tem muito trailer hoje em dia que eles dão muito spoiler na cara do que vai acontecer. O God of War mesmo mostrou o Tyr, né? No trailer do God of War. Se não mostrar, seria legal. Deixa o Tyr lá, todo mundo pensa que ele tá morto, né? Porque foi o que mostrou nas escrituras das paredes lá e tudo. Deixa quieto ele. Fala, ó, o Tyr tá morto por enquanto. Quando ele aparecer, a gente descobre que ele não tá, né? E ele passa a ter uma participação muito maior e mais impactante na história. Não que não vá ser, né? Acho que muito provavelmente o Tyr vai ser um personagem fabuloso na história do God of War, né? Tanto que eu acho que o Kratos tem que aprender muito com ele, por conta de que ele é o deus da guerra, né? O Tyr, só que ele promoveu a paz entre todos os povos. Tanto é que o Odin baniu ele por conta disso, né? Só que a gente pensou que ele tava morto, só que não tá. Então acho que se mantesse esse segredinho que ele estava morto e depois a gente descobrisse, seria muito mais impactante. Mas vamos lá, esse vídeo não é sobre God of War. E nem Homem-Aranha. Cara, olha isso, velho. Os efeitos estão bonitos. Boss pra cacete, né? Como sempre. Graças a Deus, PlayStation 4. Obrigado. Data errada, né? Foi pra dia 25.
Mas, cara, eu espero muito, mas muito, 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 muito que esse jogo seja bom. Muito. Cara, imagina o tanto de boss que vai ter escondido dentro desse mapa, cara. Que nego vai descobrir, sei lá, depois de 2 anos que o jogo saiu. Vai descobrir em 2024, saca? O tanto de armadura, de espada, de magia jogada pra lá e pra cá em lugar que você nem imagina que existe no mapa, escondido. Saca? O tanto de inimigo que vai ter em partes escondidas no mapa. Que você vai tomar apunhalada pelas costas ou de cima. Cara, você sabe, Dark Souls é isso. É você tá andando, do nada cai um anão na sua cabeça, te esfaqueia. E sei lá, um gigante tá com a estaca igual no Dark Souls 3 lá no C. E você tem que catar uns galinhos pra ele ver que você é amigo dele, pra ele não jogar mais. Cara, umas coisas muito loucas, velho. E eu acho que esse jogo tem tudo pra ser. Talvez, né? É que tá, jogo do ano é foda porque ano que vem tem jogo pra caramba, né? Tem God of War, tem o Horizon, tem o Dying Light. Tem o Elden Ring, tem mais, só que não lembro agora. Esses mais estourados, assim, são esses que eu lembro agora. Mas eu acho que tem um bom jogo, um potencial alto para poder concorrer pelo menos ao jogo do ano aí, né? A gente lembra que o Sekiro ganhou, e é um puta jogo. Eu não zerei, porque, Ave Maria, rapaz, haja paciência, haja vontade para jogar aquilo, pra zerar aquilo, é foda. Mas eu admiro muito quem conseguiu ter garra lá e jogou 500 milhões de vezes aí, que tem muita gente que faz isso. E esse pessoal aí é admirável. Um tanto quanto admirável. Mas é isso aí, galera. Eu acho que era isso que eu queria comentar com vocês nesse vídeo. Deem um feedback pra mim sobre como tá a qualidade da webcam, principalmente. E é isso. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam do vídeo, da qualidade. Eu espero que vocês fiquem bem. Tamo junto, é nóis. Falou, até um outro dia.